Olá, beleza? Então, esse vídeo também pode servir como continuação da sua escolha. E aí, você já fez? Por falar nisso, se você não sabe do que eu estou falando, dá uma olhada no vídeo aqui do lado, aqui, ó, e acompanha. E aí, já escolheu? O time digital ou analógico? E aí, qual é o seu favorito? Agora a gente vai aprender a medir DC. A gente aprendeu a medir AC no vídeo anterior, e agora a gente vai aprender a medir DC. O DC, ela é uma corrente direta. O pessoal pediu para colocar na descrição, aí eu peguei e coloquei, explicando mais detalhadamente, porque esse é um vídeo para quem é iniciante, entendeu? Os técnicos mais formados, eles acham que, nossa, que coisa idiota, eu vou aprender a medir AC e DC. Isso não é para você, amigo, isso é para uma pessoa que está aprendendo, está entrando agora na eletrônica. Isso é um requisito mínimo, entendeu? A pessoa saber medir AC e DC, entendeu? E AC, corrente alternada, DC, corrente direta. Você já vai entender por quê. No vídeo passado, vocês já viram, vou deixar a descrição no link e vou colocar ele também para vocês verem. Vocês aprenderam a medir corrente alternada. Você não pode encostar uma na outra, vai fechar um curto terrível, ou você corre o risco de levar choque. Esse, que é o DC, que é a corrente direta, já não tem esse risco, entendeu? Então, vamos fazer a medição na prática, fica mais fácil para explicar para vocês. Valeu! Muito bem, no vídeo anterior a gente começou pelo digital. Esse é um time digital. Lembrando que antes a gente tinha medido na escala AC, que é essa aqui. Deixa eu só conseguir dar um foco aqui. Perfeito. Agora a gente vai usar a escala DC, que no caso é aqui, ó. Eu vou colocar em 20 volts para a gente começar a medir, porque eu vou usar para medir uma pilha e um carregador. Eu já li aqui atrás aqui dele, que ele está dizendo aqui, ó. Deixa eu só conseguir um bom foco aqui para ficar melhor para ver. Pronto, agora ficou legal para ler. Ó, aqui ele está dizendo que ele é 19 volts, 3.42 amperes, entendeu? A entrada que a gente já mediu, tá vendo lá, 110 ou 240, foi aquela que a gente fez a medição no vídeo anterior. Se você não viu, acompanha lá. Como a gente já mediu aqui e sabe que está entrando energia, então agora a gente vai medir a saída dele aqui. Ele falou que dá 19 volts, vamos ver se vai dar mesmo 19 volts aqui na saída. Pego o meu multímetro, coloco ele em DC, tá chaveado já para 20 volts, lá é 19, eu posso colocar 20 aqui sem problema, ou posso colocar 200 aqui, eu vou colocar 20 mesmo. Pego a ponta do carregador, plugo aqui o conector, tá lá, ó. Ele tá dando 19.17, então quer dizer que o carregador está beleza, entendeu? Mesma coisa funciona pro digital. Vamos só fazer uma última medição aqui com o digital. A gente pode pegar uma pilha para testar, ver se tá boa. Lembra que as correntes DC, ela tem lado positivo e negativo. Tá vendo? Então eu vou colocar aqui meu multímetro lado positivo e lado negativo. Ó. De 1.2 volts, ela tá dando 1.29. Então essa pilha está excelente, tá bem carregado. Essa parte de medição você pode pegar tranquilo, não dá choque nem nada. Agora aqui no AC tem que tomar cuidado, entendeu? Vamos agora para o multímetro analógico. É o mesmo procedimento. Vamos chavear para DC. Nesse caso agora eu não vou poder colocar em 10, né? Porque o carregador lá está dizendo para mim que ele é 19, então vou colocar em 50. Tá vendo? DC, e lá nele também está escrito DC, então fica mais fácil para você entender. Essa é o modo mais grosso que precisa, entendeu? Você pode dizer corrente alternada ou corrente contínua, aí fica a seu critério. Beleza, eu coloquei na escala de 50, DC, então eu vou olhar lá no time na escala de DC 50. Vamos colocar aqui, pluguei, olha lá, tá vendo? Bateu 19 volts certinho, igual no outro multímetro. Então indica que esse carregador está excelente. Eu não poderia colocar em 10, porque corrente dá problema no meu multímetro. Então
coloca em 50. Sempre a mais, entendeu? Nunca menos, sempre a mais. Se eu tivesse dúvida, eu colocaria em 250, que eu não saberia quanto está sendo, mas como eu li ali atrás do carregador, eu sei do que está vindo de energia. Beleza. Agora eu vou medir uma pilha, posso baixar, ó. Por exemplo, a pilha, ela está dizendo aqui que é 1.2, ó. Então eu posso vir aqui e baixar para 10. Vem aqui o mesmo procedimento, tem lado, ó. O lado positivo vocês têm que associar isso, ó. O mais é o lado positivo. Então você vai usar a parte vermelha do multímetro. Negativo, vai usar a parte preta do multímetro. Então vamos lá aqui. E aqui, vamos ver lá no multímetro se ele vai responder. Vou colocar aqui, assim. Perfeito, ó. 1.2. Tá funcionando beleza a pilha. É isso aí. Para você que tá iniciando agora, requisitos mínimos para aprender a medir aí, ó, bateria. Beleza? Falou! Esse foi o vídeo de hoje. E aí, escolheu? Digital ou analógico? Ou os dois? Esse é o critério aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar e dar aquele joinha. Ajuda muito. Beleza? Falou! Valeu!